Bom dia. Você tá bem? Tamo bem, graças a Fez Deus. boa viagem? Opa. Ô, Pedro, obrigado por você ter vindo, Pedro. Deixa eu falar para você, Pedro. Hoje nós vamos fazer um guaraná caseiro. Eu tô indo agora lá na casa da uma irmã minha que mora pra cima aqui para nós pegar o limão Taiti, tá? Nós vamos escolher o limão Taiti, tá bom? Minha amiga, essa minha amiga Aparecida, de que lugar, né? São Paulo. De São Paulo, tá? Ela está aqui no meu chalezinho, tá? E essa aqui é a Dulce, eu não conheço. Aqui são os meus cachorros, ó, a Cacau, o Paco e a Breg. São meus companheiros. Quando eu vou pro mato, eu levo eles, porque aqui tem muita onça. Viu? Então, a gente vai fazer hoje uma paiola. A Maria já limpou, despencou tudo ela, porque isso aqui pica, tá? Então, isso aqui também a gente pode aproveitar. Tá? Pica ele, põe numa água, dá uma fermentada nele, dá pra aproveitar. Uma delícia isso daqui, o talinho também. Mas como a gente tem fartura de taioba, a gente vai fazendo vai tirando, tá? Aí a gente vai picando, aí a gente pica ela que nem couve, assim, ó. Ó, tá bom? Isso aqui é uma delícia, com um anguzinho, vou fazer um anguzinho agora pra gente comer. Um angu, um fubá que o Chico me deu, que veio lá de Minas. Um fubá delicioso. A gente aperta ele assim, dá até para fazer tijolinho do fubá. Tão natural que é. Feito com milho de ovo, né? Feito em moinho de pedra. O fubá é muito bom. Aí, pode. Como é que é o nome da galinha? Pouquinho. É? Pouquinho. Tioquinha? É. Você só tem ela ou tem mais algumas? Tem mais um. Aí, o que é que você tá fazendo aí? Pegando a galinha. Pegando na galinha? Ela tá choca? É. Já tá. Olha só. Ó, tem ovo aí no ninho? Tem. Pega o ovo. Tem nada, ok. Tem não? Tem nada, nem por noite. Ele veio almoçar agora, tá? Aí, então, já pula lá. Olha lá. Olha lá, Pedro. Olha. Agora tem que ver o filhinho. Cadê o filho? Aí tá a mãe, o pai e o filhinho. O filhinho vai ficar lá em cima comendo. Aquela hora nós ia indo buscar o limão Taiti. Mas deu uma chuva, sabe? Tivemos que voltar correndo para nós se molhar. Agora nós estamos indo de novo. Vamos depressa que daqui a pouco vai chover de novo. Aqui chama Xavier. São Francisco Xavier chama Xavier, porque chove muito, tá bom? Tá bom. Esse cachorro preto aqui, soltaram ele na estrada. Agora só mais uma visita pra gente cuidar. Essa, tá? É a entrada do terreno do meu pai. Então aqui a gente vai lá no terreno do meu pai, que Deus já levou ele, sabe? Mas a gente vai lá pegar as coisas que ele deixou. Hoje é mais assim para artesanato, né? A pessoa da prefeitura. Castração. Não, não está mais fazendo castração. Mas a gente vai fazer até castração de assim, a comunidade, né? Os cachorros que castravam aqui, mas agora não pode mais. Deixa eu falar para você então, aqui uma escolinha. Então quando vai fazer algum evento, alguma coisa, eles vêm aqui nela. Tá? Isso mesmo, Pedro. Vai filmando assim e eu vou falando. E
morri em cama. Aqui, dona Priscila, isso aqui, meu irmão plantou aqui, é que eu chamo isso aqui, é Oropronobis, tá? Isso aqui diz que tem muito ferro. Eu gosto de fazer muito dele, é omelete dele. Né, Dulce? É bom. Até a Dulce que faz omelete. Delicioso, né, Dulce? É nutritivo. E a dona Aparecida vai levar a muda dele, né? Banana, é uma banana ouro, tá? Olha o caixinho de banana. Foi meu irmão que plantou, essa parte ali ficou pro meu irmão, né? Olha que bonitinho já tá o caixinho de bananinha ouro. Depois que comemos, né? Um almoço, um pezinho de porco caipira, uma taiobinha e um anguzinho. Torresmo, e a gente andar para poder catar os limões, tá difícil. Tá difícil. É, tá subindo para baixar. É. Para não estragar, né? Alugou, porque aí a pessoa vai cuidando, né? Uhum. Minha mãe tinha muito carinho para essa casa dela, tá? Deus já levou ela. Ela e meu pai. Então, aí agora minha irmã alugou, sabe? Para o pessoal. Ela de velho, olha. Essa frutinha aqui, o passarinho come, tá vendo? Aí onde que eles foram fazer a necessidade deles, aí vai nascendo, tá vendo? Olha, essa frutinha é uma delícia. Ela chega até doce, docinha. Aqui, ó. É uma sementinha, ó. E os passarinhos adoram isso aqui, ó. Né? Aí, ó. Ela é roxinha. Esse chapeuzinho de vovô. Ela é a mesma família da boca de leão. Essa raiz dela aqui, vem fazer em prato. Inclusive o sucido, que está lá em casa hospedado, a gente fez um emprasto e botou no machucado dele, que estava um caroço, né, dona Aparecida? É. Aí, ó, fala aí para ele. Aí ele caiu de um telhado e ficou roxo assim a perna dele, magoou o nervo, tudo. E já tá bom, graças a Deus. Aí eu fiz para ele, né, o emplasto, isso aqui, porque eu, antigamente eu falava que isso aqui de mancha até câncer, né? Tudo da minha irmã, né? Esse terreno todinho que era do meu pai, ó. Cada um pegou um pedacinho do sítio, tá contando a história, né? Primeiro, minha casa mesmo é por fora, mas não entrei lá dentro, tá? Ai, que lindo, também tá aí, tá? Tá? Ah, tá? Tá dormindo? Tem uma cara feia, tá? Ah, feia? Tem. Aí...
Aí eu falei assim, a casa aqui é da minha mãe. Eu falei, eu tô filmando que é da minha mãe. Sabe? Né? Porque... Aí tu tudo aí, né? Da mãe, não tinha aí. Né? Aí eu tô falando pra ela, né? Aí eu você tem bastante... Limão? É. Tem. Olha lá, o pé de limão ela vai mostrar pra gente. Tá lá em cima, olha. Ah, olha lá. Posso pegar então? Uns 10 mais ou menos? Maria, pegar. Você pega lá pra nós, Maria? Você pega lá, Maria? Tem bastante caldo aqui. Pegou o osso amarelinho, tá, Maria? Tem um copo e meio pra fazer uma receita. Ah, caldo. Ixi. Não vai dar? Porque tá meio verde, né? Não, mas eu. Isso aí é o pé de limão? Esse aqui é o limão. Pode ser? Essa aqui é? Essa aqui é demais. Essa aqui é. Olha aqui lá, filha, aqui lá, ó. Esse? Essa aqui é o. Estamos chegando. Essa aqui. Essa aqui é, né? Essa aqui é demais. Demais. Essa aqui é. Limão, Cati? Ela tá em ti, sim. Essa aqui é mesmo. Essa aqui é limão, é Cati. Olha até o cachorro que tá arrumando, tadinho. Aqui, ó. É a cozinha da minha irmã, olha. Tá vendo? Aqui, ó. É tudo bonitinho porque o marido dela é pedreiro, sabe? Pedreiro é muito caprichoso. E ele que faz essas coisas. Tá bom? Uma delícia essa cozinha dela. Ela é minha irmã e aqui é do terreno dela. Você que plantou, Dona Irmã? Foi meu pai. Não sei, foi. Você que plantou? É. Sei que meu pai plantava, tinha muita coisa boa dele. É. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tá com Deus. Obrigada, tudo bom, Dagmar. De nada. Que dê bastante. É muito bom, limão. Vambora. Agora nós estamos descendo, nós estamos indo embora, já pegamos o coisa. Eu não fui lá em cima não, moço, porque eu tenho uma certa idade já, né? E aí para escorregar não é fácil, né, Dona Aparecida? É. Não. É. Agora a Maria pode deixar. É, a Maria sobe, a Maria sobe morro, a Maria desce morro. A Maria é forte. A Maria é forte. E ela vai toda rebolando, olha só. Filma ela dando risada. A Maria vai toda rebolando. Não tem dança para dançar? Tem. É, a Maria é dançadeira, adora dançar. Ela não tem também dança. Ela é dançadeira. Lá, né? É. A Maria era dançadeira. A família dona dela, todinha é dançadeira, né, Maria? É. Sua avó, né, Maria? Minha avó, minha mãe. Minha mãe, tudo gosta de dançar. Não podia ir no forró, nessas roças aqui, elas lá faziam levantar poeira do chão. Poeira do chão. Partes nos fundos do meu terreno. Então, assim, minha seca já caiu, mas a chuvarada não para para me arrumar, né? Esse dia veio uma amiga aqui e roçou todo o meu barranco para mim, olha. Eu esqueci o nome dela para falar o nome dela, tá? Ó, viu? Ela roçou tudo. Mato que estava quase entrando na estrada. Aí ela cortou tudo, limpou tudo. Ela e a Maria, né, Maria? É. Tem que ajudar, né, Maria? Olha aqui, ó. É bolso. Uhum. Aqui é o bolso de bambu, ó, pra gente fazer o pastel de bambu, fazer recheio de alguma comida, olha. Tá nascendo. Olha, ele é só esse mês, noite. Viu? Só em janeiro que tem bolso de bambu. Lá também tem. É. Lá também tem outro. É. Bolso de bambu. Ali, ali também tem, Maria, ó. É, tem. Nós tem que colher, né, Maria? Olha o tamanho que já tá. Olha o tamanho que tá. Já tá, ele só nasce agora. Vamos fazer o guaraná caseiro, ó, é o limão Tahiti,
150 gramas de gengibre, 1 quilo e 10 litros de água, tá? Bom, Pedro, agora nós vamos preparar isso aqui. Agora nós vamos espremer esse limão. Tem que ser 1,5 copos, tá? De suco de limão do Tahiti. Bom? Não espreme agora. É. A gente vai colocar o açúcar, 10 litros de água, tá? Pra fazer o refrigerante, né? 10 litros de água, ó. Vou cortar aqui o açúcar. Açúcar tem que ser açúcar refinado. Bom, olha. Vou pôr aqui. Olha lá. Pois já. Tá? Pera aí, Pedro. Botando um pouco. Aqui, dona Priscila? Tá bom? Aí mexe, Pedro, ó. Tá? Olha lá, vai mexendo, ó. Aí mexe, tá vendo, ó? Tá? E vamos deixar isso aqui apurar, ferver, tá? Essa aqui é erva botão, ela cura 62, como é que é? Qualquer inflamação, diabetes, erva botão, ó, parece um botãozinho de camisa, tá vendo? Ó, parece um botãozinho de camisa, ó, tá vendo? Esse aqui é pra fazer um chá pra mim, eu tomo direto. Aqui, ó, no fundo aqui, ó, e a gente põe infusão, ó, aí, ó, tá? Põe água quente. Aqui, ó. Põe água quente aqui, Pedro, ó. Aí vai aqui, a gente põe ela com a raiz, com o talo, com tudo. Ela parece a erva do bicho. Ela é igualzinha a erva de bicho, porque, né? É assim, a gente chama até de perna de saracura, sabe? Porque ela é escurinha, o palinho dela. E é muito bom para muitos remédios. A pessoa pode pesquisar aí a erva botão, depois me fala. Tá bom? E aqui vai ficar aqui infusão, olha. É, não tô vendo, olha. Aí já tá fervendo, olha. Olha. Ela já tá fervendo já. Aqui tá gengibre, 10 litros de água, 1 quilo de açúcar, né? E a gengibre, tá? Aí ela começar a ferver. Aí, agora eu já vou lá cortar o limão. A gente vai cortar os limão, tá? Ó. Né? Tem que dar 1,5 copos de suco. Não é? Deixa eu ver. Pedi 1 copo desse daqui, de limão Tahiti, tá? Olha, é 1,5 copos. Aí eu vou pôr lá e mexer, tá? E tirar do fogo. Olha lá, pessoal, já pontei, né? Nem vou botar isso mais devagar, peraí. Agora eu vou botar ali, é 1,5 copos, tá? Olha, é 1,5 copos, tá? Pode ser aquele copo americano, tá? Aí, botar ali, mexo bem. E tiro do fogo. Ó, mexo bem e vou tirar do fogo. Agora eu vou descansar. Aí, tem que deixar descansar 24 horas, Pedro, tá? E toda hora a gente passar por aqui, a gente dá uma mexidinha nela, tá bom? Eu vou botar lá na pia, porque aqui nesse fogão aqui é muito quente. Tá? Aí, eu vou deixar aqui tampadinha, tá? Tampa ali pra mim, dona Priscila, ó. Vou deixar tampadinha por 24 horas. É isso, dona Priscila? Vou deixar por 24 horas e depois vou embalar. A gente vai embalar em garrafas de pet, tem que ser de cor. Depois que eu encher isso aqui amanhã, depois, vou deixar uma semana no lugar bem escuro, tá bom?
Agora quem vai contar a história, vocês, esse casal que está aqui na minha pousadinha, que é a segunda vez que eles vêm aqui. Oi para vocês, deixa eu falar uma coisa muito boa. Primeiramente, gosto muito de estar aqui com a dona Cida, é muito bom, né? Numa chuva dessa caindo, então aí se fala. Mas esse Guaraná, que não é bem Guaraná, é refrigerante caseiro. Ele fica igual o Sprite. Então esse Sprite caseiro, a gente faz essa receita. Agora, essa receita eu aprendi com a minha cunhada, a irmã dele, né? Que ela, uma senhora de outro país, ensinou para ela. Desde que nós fizemos, já faz uns 3 anos que nós estamos nele. Acontece o seguinte, este refrigerante nunca mais eu fiquei gripada, nunca mais atacou a rinite, por quê? Porque tem o limão e a gengibre que aumenta a imunidade. Só deve tomar um pouco de cuidado quem tem pressão muito alta. Aí experimenta ele, porque os médicos falam que gengibre não sobe pressão. Aí você vai experimentar e ver. Não é porque eu tenho pressão alta, mas a gente toma. E é muito bom. E aí eu estou passando a receita para a dona Cida para vocês aprenderem. Porque uns 3 anos que nós estamos. Então, e a pressão dela é controladinha. O diabetes dela está controladinho, está baixinho, 75, não chega a 100, sabe? Então quer dizer que isso aí é muito bom para a saúde. Ele não faz mal para a gente, não tem conservante, né? Aí depois. Ah, outra coisa. Depois que engarrafar, dura 6 meses a validade. Na garrafa, sem ir à geladeira. E se for quando abre para tomar, pode deixar fora da geladeira que também não estraga. E se quiser tomar geladinho, põe na geladeira. É 6 meses de validade. Certo? Então, muito bom. Eu espero que eu acerte, né? Que eu vou vender lá no meu treino, que eu tenho um treino na praça. O pessoal aqui em São Francisco procura muita coisa natural, né? Então eu vou fazer para me vender lá no treino, tá? Vai ter lá no treino as garrafinhas que eu vou estar servindo, tá bom? E ao final, vocês vão ver só daqui uma semana, porque leva uma semana para ele fazer o processo. É, tem que fermentar, tem que ter o processo dele. Quando for abrir a garrafa, tem que abrir devagarzinho, né? É. E tem que ser na garrafa PET, nessa garrafa aqui. Não pode ser em garrafa de vidro, porque explode. Bom, e também quando em garrafa, vai deixar um pouco assim, ó. Porque não explode também. Estou aqui da Dona Aparecida, que também é naturalista, gosto muito da coisa natural. E é uma saúde muito boa, graças a Deus, né? E ele é possível. Se eu tenho alguma coisa para falar, seu Deus, esse daqui é meu pé de boi aqui na roça. Já entendeu? É meu pé de boi. Tem muita coisa para mim, coitadinho. Ele e o Salmeirinho. Salmeirinho também é outro. Hoje eu falei, não, vai mexer com isso não. Meu caramelo estava tudo sofrido. Ele chegou e ele com o Salmeirinho meteu o braço ali, ó. Já estou com a minha filha funcionando, tudo funcionando, graças a ele. Muito obrigado a todo mundo. E agora eu digo que vou embalar e eu termino.